Aqui é o Daniel Sherman, este aqui é o curso de guitarra online. Já te convido hoje, este é mais um vídeo aqui do curso, do dia de hoje, dia 23 de agosto, tá? Mas hoje vai ter uma live nesse dia, não depois que vocês assistirem esse vídeo, não vai ter nesse dia de hoje, né? Óbvio, né? Mas hoje, 19h30, para quem assistiu o vídeo, tá convidado para assistir a live de hoje às 19h30, tá legal? Então vamos lá. Tem uma ideia legal para trabalhar riffs, enfim, para praticar riff, né? Principalmente essa pegada, né? Que é o seguinte: tu vai trabalhar dois acordes, Ré menor e o Dó, tá? Só que a gente vai trabalhar com o power chord, tá legal? E aí tu vai pegar e vai fazer o seguinte: no caso, Ré menor e Dó, a gente vai trabalhar com essa escala aqui de Fá maior. E depois, só que trabalhando começando do Ré, ó. Ré, Mi, Fá, Sol. E o desenho vai ser esse aqui, pra essa questão de trabalhar o riff, né? Principalmente nessa coisa de heavy metal. E pro Dó, tu vai trabalhar Dó, Ré, Mi, Fá, Sol. E aí tu vai fazer o seguinte. Fácil de treinar, vai usar o dedo 1, 2, 1, 3, 4, 1, 3. 1, 2, 4, 1, 3, 1, 2, né? E o 2. Palhetando alternadamente sempre. Tá legal? É um exercício simples, mas para quem quer pegar o heavy metal e tal, pegar riff de heavy metal, é legal para ir se habituando com essa coisa de relacionar acorde junto com a escala que forma o riff aí bacana. Bacana? Então hoje até a live eu vou falar sobre palhetada alternada, vai ser bem bacana. Então é isso aí, gente. Um abraço, te aguardo na live e se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para poder ficar sabendo do que acontece aqui no canal. E também conhece o curso de guitarra online, o link está aqui na descrição. Um abraço e até mais!